We will offer you a chance to surrender. If you give up now, we'll grant you a quick death. Otherwise, I promise you it will be long and painful. We surrender. Move a little closer. So be it. Oi, pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem, pessoal, desculpem lá, né? Eu estava aqui, digamos, a começar a iniciar a gravação e isto começou assim. Mas pronto, sem stress. Bem, eu preciso de homens rapidamente, ok? Skipan? Aqui, mas está armado em barba agora. Skipan? Something? Fuck. Não vou ser atacado, mano. Isto assim não dá nada. Preciso construir aqui os fortes. Só que estes gajos estão muito. Pá, mate-lhes. Dá-lhe deste aqui, sim, bora. Fornix. Parece que joga isto há 5 dias, ou caraças. Isto convém depois é isto construindo aqui as torres. Que são destruídas, né? Tilbuin. Something. Tilbuin. Something. Dá-lhe diz por aqui outro. Yau. Yau. Tilbuin. Skip. Something. Something. Dá para aqui. Deixa de ser maluco. Skipan. Agora a gente vai ter que ir construindo isto aqui à pressa. Something. Yau. Something. Yau. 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 Merda, não consigo construir mais torres. Fonix, a sério. Tilbuin. Yervil. Ah. Treinal 300. Treinal 2. Não dá para construir mais. Não dá para construir mais estes. What the fuck, mano. Something. Vou andar a volta aos meninos. Quem é este gajo? Não, o Gargarante. Ah, não, é o Ciclope. Caraças, pá. Um bem chato dos gajos. Fonix. Tilbuin, yau. Não consigo construir mais nada disto, olha. Espera. Something. Bora, já vou ali. Tata, pode ser este. Deusa de inverno, colheita, armas. Pá, não sei o que é que eu ia pôr. Já vou ali, meto já vou ali. Pronto. Ah, é mais um ciclope. Ah, não, é o Pegasus. Tilbuin? Estão a esperar até que a ajuda chegue. 15 minutos. Jesus Christ. Tilbuin.
Hver er þar? Satt. Þetta er skorfspa. Skipan? Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Nýs með manna kakki kostur í vísin. Konstur njóta tóra sér með takkir þess að þetta tóra. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Fort, podes pôr aqui. Ah, podes pôr aqui, não? Yeah, é. Lá vem eles, vêm atacar aqui, Matinas. Ei, o que é aquilo? Um espectro, mano. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Markað. Já. Þegar þú ætti að gera við þannig. Vai lá, não destruiu a torre por completo. Gigante fone, é logo que é isto. Tá? Something. Já, bora. Construir casas, Matinas. Casas, casas, rápido. Casas, casas. Nem que eu vou pôr casas. Aqui. Something. Yau. Something. Tilbuin. Yau. Yerbe. Senti 13 homens. Não tá mal. Pá! Mais 10 minutos e conseguimos, né pessoal? Mais 10 minutinhos. Deixa eu ver. Consigo fazer o upgrade disto? Não, aqui isto não consigo. Fuck. Aqui consigo fazer o upgrade. Tilbuin. Mostrei aqui outra cena deste lado. Something. Aqui, yeah. Skip. Merda. Something. Aí a javalis, foda-se. Ah, vai-me mandar a torre abaixo. Sorry. Tive que fazer isto. Tive que. Pá, nem me mexa até. Bem. Mandaram uma torre abaixo. O que está a fazer, meu? Onde é que tu já ias? Skipan? Temos aqui mais uma torre para construir. Something. Yau. Ora, construí aqui as torres. Vou construir aqui outro gate, se calhar. Não sei para onde é que o gajo está a ir, mas tem para algum lado o cabrão. Estão cheios de muros. Eu tenho um. Pai, será que eu conseguia pôr aqui em outro muro?
Acho que sim, acho que consegui pôr ali outro muro. Já vêm atacar por este lado. Isto é impressionante. Já partiram o Forex. Isto é impressionante. Já me foderam o gate. Agora estão a vir com os homens para aquele lado depois. Já vou lá arranjar o gate. Vais por aí, para não por aqui. 8. Ai Jesus. Come on, come on. Hver þar? Hver þar, reiði maður? Tilbúinn, já. Samþykkt, ég vil. Tilbúinn. Strói. Agora construí isso, mano. Merda. Skipan. Yao. Não mal, ele conseguiu resistir, é o que interessa. Conseguiu resistir, é o que interessa. Nem vale a pena mexer mais, é chatar. Eu venho para aqui, foda-se. O que é que eu disse? O que é que eu disse que vinham para aqui? Será que consigo levar os homens ali para construírem aquilo? Yau, yau, something. Something. Não, caga nisso, caga nisso. Volta para trás, caga nisso, caga nisso. Something. Merda, pá. Ah.
something. Palhaço. Palhaço. Hier bin. Jou. Seid ihr Forstenschlag. Raus. Jou. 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 Samsicht. Samsicht. Já, ég vil. Já. Fónix. Caraças, pá. Ne. Ja, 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 merda, pá. Falta 2 minutos, come on, please. No, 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 please. Odysseus is coming. He will be here soon with a great army. Odysseus? By the gods, I will be glad to see him. You will. Tilbuin. Eu vou pra cima. Eu vi. Um minuto, tá quase, tá quase. Tilbuin. Eu vi, eu vi. Eu vim, não. Foda-se, ah, me foda no canal. Centrais é que um gajo precisa ter mais cuidado. Agora aqueles como tem pá, 3 no meio, na boa. 10, bora, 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 tá quase. Tilbuin, eu vi. Sart. Arcantos, I couldn't let you have all the glory. E agora? Odysseus! Now we'll take this battle to the Cyclops for the final time! É agora? Agora é porque atacar o gajo? Se avança pelo norte, agora está perto das bandeiras amarelas. Ah, agora é para matar o menino. Está-se bem. Então bora.
volume. Já. Já. Skipan? Ég vil. Skipan, satt. Tilbúin. Já, ég vil. Skipa, Atrás. Já, tu vais ver o que é bom para todos. Atrás, til orde já. Atrás, Atrás. Til orde já. Diz-me a foda esta merda toda para azeite. Então agora que tu vais ver o que é bom para todos. Já. Que quase sem defesas, ou caralho, por causa daquele gajo. Skipan. Então, estás a brincar? Era aí que agora já te digo como é que elas te mordem. Ai não, bora Matenas, para cima deles. Maior exército aqui já uma vez construído. Ai não, bora para cima deles agora, meninos. Segurem-se, segurem-se que isto agora é que vai dar bom. Será que consigo apanhar os gajos todos? Vamos conseguir. Skipan, yao. Bora, Matinas, avança. Jekvil. Ah, não consegui apanhar todos, merda. Vamos lá, ficamos aqui a proteger a cena. Jekvil. Atraus. Til Orustuslag. Tilbu. Aqui. Jekvil. Hver er það? Já. Ora. Já, já. Já. Isto é merda, pá. Laranjas. Satt. Ég vil til orustu slag. Þetta tók að aspa. Satt. Kannið það með tókum í? Til orustu slag. Satt. Bara Matías. Ég vil. Samþykkt. Já, Atrás. Agora que eu quero ver. Agora que eu quero ver como é que, isto, como é que este gajo agora se amanha. Ai não. Bora. Atrás. Til orustu slag. Já, til orustu slag. Til orustu slag. Mas o que é que tu tens aqui, pá? Sat. Samþykkt. Ég vil. O que é que tu tens aqui, pá? Ui. Já. Atrás. Já. É, puto. Que é isto? Não te metas aí, Matinas. Ég vil. Ég vil. Metas aí que isso está muito perigoso. Samþykkt. Atrás. Til orustu slag. Ui. Epá. Bem, pessoal, vou ficar por aqui, ok? Espero que tenham gostado. Já sabem que vai haver continuação no próximo fim de semana, né? Neste fim de semanazinho. Por isso, vou ficar por aqui. Um forte abraço para todos e tchau. Tchau.